O pai comeu o marido, olha mesmo a carinha aqui. É típico, lembra? É, oi, pronto, e eu é fixe que a gente disse. Então eu disse que eu ia até passar a minha vida. E aqui há dois, aqui dentro da mão. Sou Exatamente, mas também. Vai, uns tiazinhos, umas de graça. Pronto, pois, exatamente, tinha tiazinha. Exatamente. Está bem, entendeu?